Viga aí, ó. Na viga da aqui? Frente. Não, essa aí não. Não, pra esquerda. Esquerda. Não, Jair. Não, pra trás dessa. Ah, tá. Aqui. Ah, não, tio. Ah, não. Não, aí não. Pra direita, pra direita. Aqui. Pra direita. Essa aí, essa aí. Boa! Veio um dos outros. Boa!